assim? Não quero, eu já tomei cedo, obrigado, viu? Ai, corpo. Pode deixar. Eu sou acostumado a andar aqui, ô, Suzão. Aqui é toda minha mãe. Quando meu pai tá, ele trabalha na roça. A mãe que cuida mais, né? A minha mãe que cuida mais. Tá certo. Minha mãe cuida da horta, cuida da plantação. O pedãozinho que eu plantei tá nascendo, né? Ah, tá nascendo. Esse também é carioquinha, Suzão? É carioquinha. Tudo carioquinha. Uma benção de Deus, ele tá nascendo tudo. Aquele inhame do talo vermelho, o senhor come também, não? Aqui é do talho vermelho, eu uso comer também, velho. Usa, eu também como eu dele. Eu uso comer, que é lá do talho vermelho. Ah, esse aqui é o mesmo desse, né? É do mesmo aí. É. É do mesmo que ali. Sim, sim. Tem bolsa, porque mexe aqui. Mas daí outra hora você vem mais cegado. Venho, vamos ver. Mas tem tempo aí, porque agora é bom que você fica sabendo. Já sei o caminho. A última hora. Quando é feijão aqui, eu vou dar um pouco de feijão pro senhor. Tá bom. O gostoso é feijão, aquele bem novo, verdinho, né? É. Minha mãe faz aquilo lá, daí mata porco, aqui, às vezes dá peixe também. O que dá? Lambari? Lambari. Camarão também ali pra baixo. Ah, é? É, ali tem uns rios ali embaixo, ali que dá um... Aqui é um brejo, seu João. É um brejo. Por isso que o senhor botou esses troncos aqui, né? Pra passar. Eu acompanhei, né, esses troncos aqui, João. É um brejo. É um brejo. E aqui é terra de planta também? Aqui é. Aqui tem planta também. Aqui minha mãe planta milho. Aqui planta milho, mandioca, feijão. Feijão. Abóbora. Ela que planta, viu? Escuta, ô seu João, isso aqui, eu não sei se. Que capim que é esse? Isso aqui, gordura, né? Isso aqui é o tal de capim gordura. Eu, olha, a música, eu adoro capim gordura. A coisa mais rara que eu vejo é capim gordura, porque não acha mais, né? É difícil. Antigamente só tinha isso aí. Antigamente só tinha isso aqui. O senhor lembra quando chegou a braquiária ou não? Eu não lembro direito. Não. Né? Quando chegou a braquiária, daí acabou esse capim, o tal de capim gordura. E aí, quando tem capim... Porque antigamente, senhor Francisco, antigamente a turma tinha o leite e só tratava do gado com esse capim aqui. Só com esse capim aqui. Tratar do gado. Dá outro gosto no leite. E dá outro gosto no leite. Uhum. Que esse aqui é o capim gordura. Capim gordura. O leite fica mais gordo mesmo. Fica mais gordo mesmo. É, mas... É. E esse aqui é o capim gordura, que já veio muitos anos. E essa, né, terra aqui, tudo isso aqui é que vocês usam para plantar, é isso? E esse aqui tudo eu uso para plantar. Mas a terra aqui é sua, então? Esse pedaço que o rapaz deu para me plantar. Deu para plantar. Deu para plantar. Ah, é porque o senhor falou 1.000 metros, já passou do 1.000 metros aqui. É, passou. Já. Aqui já é mais. E aí, você já deu uma capinada aqui? Eu já dei uma capinadinha ali. É. É. Vamos lá. Não, mas essa mandioca aí tá nova ainda, não tá? É aquelas lá que estão bonitas. Aqui, mano. O senhor não capina em dia assim, não presta capinar, né? Oi? Em dia molhado assim não presta muito capinar. É, o capinar molhado assim não é muito bom. Não é bom. Não, não é bom. Não rende serviço. Não rende serviço. E o capim não morre, né? E não morre. É. Tá certo. Capinar assim eu vou dar pro senhor um... Ô, seu João, isso aqui, ó. O senhor conhece isso aqui? Esse aqui... Como é que o senhor chama isso aqui? Esse aqui eu conheço, o senhor Chico. Isso aqui eu conheço por serraia. Serraia? Serraia. É um tipo de serraia, né? É um tipo. Porque tem outro tipo. Esse aqui minha mãe comia, gostava muito, e eu não comia muito, mesmo no feijão. No feijão. No feijão. Isso aí eu como de vez em quando, eu pego uma folhinha disso aqui, ó, e boto na boca, porque é remédio. É remédio mesmo. Não é? Esse aqui é remédio. Se tiver com a barriga meio ruim, o senhor dos meus. Ah, é. A dona Tereza, sua irmã, ela não quis experimentar quando eu dei pra ela, não. Ah, não quis, né? Não, eu dei uma capiçoba pra ela, não quis botar na boca, não. Ah, não quis? Não, ela ficou com medo. Nem eu comendo. Ela não quis, não. É. Agora, eu tô vendo uma outra coisa aqui, ó. Ah. Que é essa aqui, ó. Esse aqui, ó. Esse aí. Esse aqui, fala o nome. Esse aqui é um sapé. É o sapé. É o sapé. O senhor chegou a morar em casa coberto com sapé, não? Eu morei na Atibaia. A canoa da Atibaia era isso aqui. Era coberto isso aí. Sapé. Como que colhe isso aqui, senhor? Ah? Como que colhe o sapé? Esse aqui,
Esse aqui na arranca, ele deixa secar uma duas semanas, daí pode que secar, porque seca. Daí ele pega o manoinho e vai batendo o manoinho assim, vai batendo o manoinho. E daí põe ele, põe pra tomar sol. Uhum. Tomar sol, sabe? Depois que enxuga, daí faz o manoinho pequenininho assim. Ah. E daí faz o manoinho, daí corta, a gente corta as ripas, a saquarta tudo certinho. E daí põe e vai, a gente vai deitando, né? Vai cobrindo. Mas depois que secar. Depois que secar. É, depois que secar. Porque senão fica solto lá, né? É, fica solto. Tá certo. Quanto tempo que dura uma cobertura de sapé, seu João? Ah, uma cobertura de sapé há 20 anos. 30 anos, 20 anos. Com a pessoa morando dentro, né? Porque se não estiver morando dentro também... É, com a pessoa morando dentro ali. É, por quê? Por quê? Conta por quê que precisa estar morando dentro. É, porque precisa, porque se não estiver morando dentro ali, começa a juntar rato, começa a juntar morcego. E o fogão aceso. E o fogão aceso também para proteger, né? Vai levantando picumã. Vai levantando picumã. Já é picumã, já é picumã. É certo. E tendo gente dentro, atura mais tempo e a gente vai conservando. E cada vez vai ficando até mais bem, mais melhor. Sim. Mas minha mãe criou nós na Atibaia com casa pé assim. É, meu pai, o senhor ajudava a arrancar. Ajudava a arrancar. Ô, seu João, a casa sua... Casa de bar, casinha simples, é. Fogãozinho também. O senhor ajudou a construir casa de pau a pique também, não? Eu já ajudei. Ajudou. Ajudei. Mas do zero? É, oi? É do zero. Do zero. Do zero. Que madeira que vocês pegavam para esteio, o senhor lembra? Onde é pegar muito É Coguantã. Coguantã. Coguantã, perobinha, que meu pai... Canela contava. Preta, não? Canela preta também. Uhum. Canharana. Jacaré? Jacaré. Cajarana? Canharana há 30, 40 anos, 50 anos. Que nós moramos de baixo, saímos de lá e a casa nossa ficou de terra ainda. E os barrotes, que madeira que vocês usavam? Os barrotes, é barrote e bambu. Bambu, tudo era bambu? É bambu, daí nós ripava, sempre ripadinho. É. Ripava bem ripadinho, sabe? E daí meu pai barreando, ajudando ele a barrear. Amarrava com o quê? Amarrava com cipózinho, cipó cambir. Cipó cambir, né? Cipó cambir. É. Cipó cambir. É, cipó cambir. Cipó cambir. É, mas todo mundo fala esse cipó, que é o mais ajeitado que tem bastante, né? É, porque tem bastante. Cipó cambir é que é maior, e tem bastante aqui fora. Uhum. É, só quando apanhava de cipó. Você apanhava de cipó? Ô, Lian, vem aqui perto. Eu quero que você fale... Porque foi você que entrou em contato comigo pelo zap, né? Sim. Por que você entrou em contato comigo? O que você estava querendo? Ah, eu entrei porque, né, eu acho um trabalho muito lindo com o seu, viu? Eu acompanho, sabe? Acho muito lindo o lugar que você vai, as pessoas são sempre humildes. Eu vi que você gosta assim, de conversar com pessoas assim, humildes. Aí eu falei assim, meus pais são assim. Eles são super humildes, mas são de coração enorme, né? Sim. Aí, se... Eu falei, ah, eu vou convidar ele para ir lá, né? Porque é uma casa que a gente mora, eles moram, uma casa simples, tudo. Mas agora fala para eles, vocês trocariam aqui com uma mansão lá em São José. Eles não querem sair daqui de jeito nenhum. Mas ele está certo? E meu pai, ele quando ele vai na cidade com a minha mãe, eles passam mal. Eles passam mal, que meu pai, eles não se adaptam na cidade. Aí eu falei, nossa... Eu vou falar para ele lá, porque conhecer, né? Uhum. Conhecer um pouco do trabalho, o jeito dos meus pais. Eu acho legal aqui, a minha mãe mesmo, durante a semana, você vem, nossa, ela fica aqui mexendo, ela gosta de mexer na horta. Eu tô pensando, de repente, eu venho amanhã, vou pegar isso trabalhando. Pelo menos a sua mãe, né? Minha mãe. É. E assim, seria legal você pegar como assim, não tá muito, como é casa pequena, fica muita gente, né? É. Certo, você pegar como tiver minha mãe. Mas é isso que eu tô falando, aí eu venho e só tá eles isso, aqui. Isso, vai ser muito bacana. Vai, você vai ver só, daí até ele se solta, porque meu pai assim, ele gosta de contar causa. Mas ele conta causa pra quem, Eliana? Ah, o Vanderlei, André. Mas tem que pessoa... ter gente junto? Não, é só qual que é o caso da onça, pai? Conta um caos aí. Conta um caos da onça. Se não tiver os ouvintes, o senhor consegue contar? O que é? Não, porque assim, tem gente que só conta quando tem várias pessoas, né? Aí fica mais fácil. Da onça que o senhor foi uma vez... Lá no mato, o senhor teve que subir na árvore. O senhor já viu onça? Eu já vi, já. Já, bastante. O senhor tem medo de onça, não? Ah, eu tenho medo. É. O bicho é meio perigoso, mas... É. Aqui às vezes aparece, né, pai? Mas é aquela... Jaguatirica. É, jaguatirica. É, jaguatirica é menor, né? É. A onça maior é que dá medo. É, a onça maior que dá medo. Mas ela já perseguiu o senhor já alguma vez, não?
Não, eu já vi esse matão ali, eu já fui atropelado de onça, esse matão ali. Como que é atropelado de onça? Como que é isso? É a onça correr atrás. É, a onça corre atrás da gente. Corre atrás? Corre atrás. Mas que eu saiba, a onça corre mais que nós. Como que ela não pegou o senhor, então? É que estava indo cedo para a cidade. Eu estava indo cedo e comecei a gritar, ela ficou com medo. Ela ficou com medo. E o cachorro já tinha... Ah, você estava com o cachorro? É. Ah, então foi isso. Foi isso. É. Eu também pensei, o dia que eu encontrar uma onça, eu vou gritar. Não, mas é mesmo. Tem que gritar, abanar os braços, ela pensar que nós é grande, né? Tem que gritar porque ela tem medo. Ela tem medo, né? É, tem medo e grito. Tá certo. É. Tem bastante cobra, viu? Inclusive nas lãs que elas às vezes traz. É, agora esse dia falou que estava picando a lã e saiu uma cobra de dentro da lã. Eu falei, misericórdia. Mas já aconteceu comigo, eu já peguei muda de capim para dar para outras pessoas. Quando a pessoa abriu na casa, tinha uma cobra dentro do coral. É, minha mãe trouxe o pau de lente lá de cima, nas costas. Que cobra aí... que era? Ah, eu acho que era... Qual que era, pai? Aquela cinza que ela falou? Jaracuçu. Jaracuçu? Ela... Como é que o senhor chama esse pássaro que está piando aí atrás? Esse aí era aquele piota de marreco. Mas não é aquele que tem o bico comprido? É um que tem o bico comprido. O senhor chama de marreco? É de marreco. Mas tinha desse primeiro... De primeiro, acho que não tinha esse pássaro aqui não, né? A plantação aqui tá cheia. Nossa, ferve. Aí ferve. Ferve bastante, né, pai? Ferve bastante. Quando plantação tem... Tem bastante que serve mais junto. Agora esse dia parece que os porcos do mato estão vindo aqui, né, pai? Tá. Tá chegando os porcos do mato aqui também? É, quando ele tava com a plantação aí, daí chega. Aí vem uns porcos do mato aqui, acabar com as plantações. Vem pro mato, vem pra ali, ó. Ele desce pra ali assim, ó. Desce. Mas desce. E daí, quando o porco do mato vem, perde tudo, não? Ah, eles comem um pouco, deixam um pouco, né, fuça. Mas o senhor deixa o cachorro solto à noite? E a cachorrada fica solta à noite. Fica, aí afasta um pouco, daí né? Afasta um pouquinho, o cachorro lata. Uhum. Ele espanta um pouco. Antigamente tinha o cateto, lembra? É, tinha o cateto. O cateto é mais bravo que o porco do mato, esse javali não? Ou é igual? O que é mais bravo, vou falar pro senhor, o mais bravo é o porquinho, a queixada. Queixada? É, a queixada é vermelho. Ah. Um porquinho vermelho, é pequenininho assim. Mas é bravo pra arrebentar. A queixada, você corria até da gente, a gente tem que vir no pau. Ah, é? No pau, e daí tinha um pau lá em cima. E eles ficam levando o pau, gritando ali, quic, mordendo o pau, né? Querendo derrubar o pau. Já me falaram isso. É. Né? E como que faz pra eles irem embora? Daí a gente tem que, de lado assim, a gente tem que gritar, né? Gritar, chamar cachorro. Gritar pra afastar eles. É, pra afastar eles. Porque tem bastante. Que agora mesmo não mandou acabando muito, né? Mas tinha bastante. Ô, seu João, a sua filha falou que quando o senhor vai na cidade, o senhor quer voltar para a roça. O senhor já morou na cidade alguma vez, não? Ah, eu não morei, senhor. Não? Não morei, não. Eu vou para a cidade, assim, dá dois espíritos embora. Você foi criado na roça, né, pai? E sempre fui criado na roça, assim. E meu pai criou nós na roça. Atibaia lá, no lugar sertão. E, né, trabalhava longe. E saí cedo, chegava de noite. E meu pai, hoje tem que ficar molhado, né? Molhar, põe a roupa enxugar, no outro dia cedo, fica a roupa molhada de novo, né? Sair pra trabalhar de novo. Essa vida quando ele levava. Secava do lado do fogão? É, secava do lado do fogão. E minha mãe fazia o cafezinho na noite, tchau tudo no jeitinho, porque o nós saí cedo. E quando era de noite, meu pai chegava de noite 8 horas, 9 horas, molhado. E quando era no outro dia cedo, precisava sair de novo. Sair cedo de novo. Daí isso aí trabalhava o dia inteiro com chuva molhada, comer comida fria com água, água pingando, comendo aquela comida fria, gelada. E quando era no outro dia precisava sair de novo para trabalhar. Para ele poder, que eu tudo não era, graças a Deus. Quantos irmãos que vocês eram? Eu era dois irmãos, né? Morreu um. Ah, é? Um morreu sem rosa, né? Estando bebendo, né? Comendo bebê, não comi mais, caiu no fício, falou pro senhor. E foi, conselhava. Não, mas peraí, dois irmãos de homem, né? Mas tem as mulheres também, então. As mulheres tem cinco. Cinco mulheres e dois homens. E dois homens, né? Ah, tá certo. O senhor lembra quando que o senhor começou a trabalhar, não? A primeira vez que o senhor pegou na enxada, qual serviço que o senhor fez? Ah, eu comecei quando eu tava com... Quando eu tava com 7 anos de idade. 7 anos? É, 7 anos. Antes disso, o senhor lembra o que o senhor fazia, não? É, antes disso eu... Antes disso, eu não, quando eu trabalhava, né? Eu só gostava de andar pro meio do mato, andar pro caminho, né? Mas sozinho? Fazer mariscar. Mariscar? É, com tapete. Mas você mariscava com o quê? Com a peneira? Com a peneira. É tão gostoso mesmo ficar com a peneira. É, com a peneira.
Naquela peneira. Aí, aí pegava os pituzinhos, não? Pegava o pituzinho por aqui, né? Ah. Do tamanho de camarão? É, tá aí o tamanho de camarãozinho, né? Uhum. Portinho, né? E aí, aí dava pra mãe fazer, pra cozinhar pra vocês, não? Daí a mãe trazia e cozinhava, né? Cozinhava? Cozinhava. E vocês não brincavam? Andava, brincava, mãe, com bola, brincava. Corria até de coitelo, pelo mato. Coitado. É, coitelo. Ficava de terra até de coitelo. Mas como assim? Vocês já iam correndo, mas com estilingue, não? É, com estilinguinho. Ah, tá. Coitado, coitelinho. Eu tinha uns 8, 9 anos, eu com meus primos. E nós matava um coitelo e plantava uma briga por causa de um coitelo. Né? Por causa briga? Um coitelo. Ah, é? Um brigal pulava por causa de um coitelo. Olha. Fazia que era terremoto. Mas vocês não comiam, né? Não comia nada. É. Só plantava. Matava por matar. Só, né? Matava. Só matava pra isso coitelo. Que aquele é João de Barro, né, pai? Que o João de Barro disse que se matar ele dava dor de dente, né? Lembra que o senhor falava pro Célio quando o Célio matava? Não mata não, que se matar João de Barro disse que a lenda dá dor de dente, né? Mas por quê? Quem que contou essa história que dá dor de dente quando mata o João de Barro? Quem falou pro senhor isso aí? Porque o João de Barro é um passarinho que ele é abençoado por Deus e ele é a coelhinha, né? E ele é coelhinha e abençoado por Deus e o Beaufort. Uhum. Porque o João de Barro, quando ele percebe que a companheira dele tá traindo ele, ele fecha a porta da casinha. Ele fecha e larga a companheira picada e morreu uns pouquinhos ali. Nossa, ele fecha com ela lá dentro. É, fecha, vai fechando com ela dentro. Aham. Uhum. É. Ela fecha lá dentro e deixa. Quem? Deixa essa mandioca, tá boa? Tá, traz. Vem aqui. Eu acho que ela tá com desejo de mandioca, viu? Vem cá, vamos. Será? Aí depois eu trago a mãe começa a mexer um pouco na arte pra você. Tá bom, tá bom. Não, mas tá bom, seu pai tá contando já. É, que meu pai ele é meio tímido. Não, ele já tá contando. Agora ele... Curioso. É que como ele fala baixinho, não dava pra fazer lá. É, ele fala baixinho mesmo. É, tá nova essa, será que tá boa? Já faz tempo. Tem que isso aí? Tem uns 7 meses, mais ou menos? Esse aqui tá com 7, 8 meses. 8 meses, né? É. Até os lá, acho que tá com... Isso aqui tá com 8 meses. Aí tem que ter uma técnica pra não quebrar, né? É, pra não quebrar, né? Aqui é reizinho. Eu tô achando que vai ter uns dedos muito finos aí. É, capaz, né? Vamos ver. Vê. Ali aquelas casas que tem do outro lado da estrada, de quem que é? Então, aqui na verdade, quando meu pai veio pra cá, já tem o quê? Eu tô com 35, já tem uns 20 anos pra mais, uns 25 anos que eles moram aqui, acho. Aqui era só a casa do meu pai. Não tinha as outras? Não tinha, não. Aí depois que aí fizeram ali, que já é falecido, né? É um dono só aqui, não? Não, aí lá já é outro dono, outra chácara, que já investiram ali em cima, né? Que é um pessoal de São Paulo. Ah, gente de fora. Aí já a gente... Aqui opa, também, lá. Já... Ele vai, vamos ver se vai sair. Ah, tá nova. Tá muito nova. Tá nova. Não tem, né, Vitor? Será que depois não tem umas mandioca boa lá pra gente pegar e fazer com o moço? Vamos ir pra lá que vai ter. Aqui tinha uma casa aqui também antes. Aqui é lugar bom de casa, hein? É, tinha uma casa aqui, mas aí ele ficou doente, o Antônio Modesto, né? Mas era casa do quê? Era de tijolo? Era de tijolo, era antiga, uma casinha antiga que tinha aqui. Olha que gostoso, isso aqui é uma figueira, né? Isso, aí é de família, né? Dos irmãos. Ele tinha uma casa aqui, daí desmanchou, ele ficou doente. Nossa, esse lugarzinho é gostoso, viu? Aí quando acaba a água, minha mãe vem aqui, ó. Ele entra pela furna e vai lá em cima arrumar. Pra arrumar. É, mas aqui é um lugar gostoso. Nossa, é muito bom aqui. É, minha mãe e meu pai estão aqui, já ficou sossego, tá? Mas tá certo ele. A casa era aqui, nesses... Era aqui, ó. Olha que lugar gostoso, gente. Olha aqui também, já achei. Lugar bom aqui, né? Era, aqui era uma casa de tijolo. Era... Aqui, ó. As telhas aqui, né? Vou mostrar. A Jasmin falou que tem as telhas aqui. Tem até o vaso sanitário aqui da casa, né? Tem. Aqui é a casa. Aqui é a casa do Antônio. Seu Antônio. Faz quanto tempo que ele saiu daqui? Ah, aqui era que eu tô. A família é tudo aqui, né? Fazendo mais ou menos.
pai modesto, ele... Ah, foi uns 40, 50 anos que está aqui. 40, 50 anos? É, 50 anos. E o que ele fazia aqui? Ah, ele plantava aqui, né? Plantava, o pai dele criou tudo desde aqui, plantava. Ele era pequeno também, né? Aqui era tudo pasto, sabe, senhor? Ah, ele mexia com gado, então? Mexia com gado. Aqui tinha um capãozinho de capim dele ali, que ele plantava um capimzinho, tinha um leitinho ali embaixo, tinha uma mangueirinha dele. E foi ele que arrumou para o senhor morar aqui, não? Não, esse aqui foi um amigo meu que mora ali embaixo, o Zé Betico. Ah, é, aqui era do Zé Betico? É, aqui lá é uma benção na nossa vida, ele, essa família dele. É, aí o rapazinho meu ficou doente. Peraí. O rapazinho meu ficou doente e daí ele foi lá no turbo buscar eu, né? Foi. Daí ele falou assim pra mim, eu que lá eu tô com dois celulares por mês, fechado. Ah. Daí falou, vamos morar lá que eu vou ajudar a comprar um terreno um dia, fazer uma casinha. E eu um pouco vinho, um pouco não vinho. E o rapazinho meu, o Marquinho, tá doente, cada vez mais doente. E a mulher levava pra cidade, trazia, levava pra cidade, trazia. Tinha dinheiro, tinha dinheiro, não tinha. Depois eu ia emprestar dinheiro dos outros pra levar ele pro metro. E vai que vai. E tudo, de, sabe, a irmã dele tá lá em casa, né? Vamos pra lá, porque o Zé vai comprar um pedacinho pra você lá, vai dar pra fazer uma casinha, vai ter o que vosso um dia. Assim, mas ele comprou e deu um pedaço pro senhor? Daí ele comprou e ajudou a fazer a casa e passou meu nome. É mesmo? É, uma benção de Deus, uma benção de Jesus. Nossa, nossa que senhora, legal. Foi mesmo. E já pai, quando comprou aqui, a mulher não queria vir, porque não tinha luz, porque ela não vou, porque não tem luz, aquilo, porque o lugar é feio. Falei, vamos lá assim, porque lá um dia vai chegar luz, né? E eu tô lá na fazenda, perdi aí, 15 anos vai na fazenda ali. O Santo Passo, ganhando 50 com por aí. Daí, demos aí, só que eu morei 5 anos aí queimando querosene e vela aqui. 5 anos. Na lamparina. É, lamparininha, acesa de noite. Demorou pra vir. Depois de 5 anos que a mulher foi mexendo com a luz lá, vai pra lá, vem pra cá, ia e voltava, o peão também dando uma força, ajudando. E daí foi indo. Até chegou um dia que a luz chegou. Já ficaram os postos, puxaram a rede, né? Era bandeirante naquele tempo, certo? Era bandeirante. Bandeirante. Era bandeirante. Né? Daí passemos aí. Daí passemos aí, comecei a trabalhar para um, para outro aí. Agora trabalho aqui em cima para o japonês. Mesmo assim, eu trabalho um dia para um, dia para outro. É, vai pro Bruno, vai. Às vezes ajuda o Bruno. Ajuda o Bruno lá também? Ajuda o Bruno. Aqui, né, pai? Aqui também sai lá. O Bruno de novo. Ah, por aqui sai. Aqui, né, pai? Leite que sai lá no mangueiro do Bruno. Ah, cê, é, vai por aqui? É, ele vai por aqui, corta furna aqui, desce lá naquele mangueiro lá. Que legal. O senhor já esteve lá, né, no meio do Bruno? Eu tive lá. É uma gravação que meu pai tá tomando leite lá. Ah, o senhor já apareceu no meu vídeo, então? Já apareceu, eu vi. Rapidinho, mas ele tava lá. É, o Bruno, o Dinor, o Zé. Que legal. Quanto que, o senhor falou que a luz chegou aqui, faz pouco tempo até, né? Quanto que o senhor paga de conta de luz aqui? Aqui eu uso pagar, assim, primeiro eu pagava, alguns pagavam 50, 60, 70. E hoje? Hoje é essa base mesmo aí, 50, 40. Então deve ser rural aqui, né? É rural. O senhor tem um relógio só na sua casa? Oi? O relógio é só seu ou divide quantas casas? É só seu, né? É só meu. Tá certo. É só meu relógio. Escuta, o seu João, quando botou luz aqui, qual foi a primeira coisa que o senhor... foi arrumar? Foi lâmpada ou foi rádio? Eu arrumei, foi a... O primeiro que eu arrumei aqui, quando puxou a luz, foi o rádio, um rádio. Depois do rádio, eu arrumei a lâmpada. Depois que você arrumou a lâmpada? É. Primeiro é o rádio. Primeiro o rádio. É. A luz não tava fazendo falta, não. A luz não tava. Eu arrumei o rádio primeiro. Aquele já se adaptou, meu pai. É, mas o senhor sabe que quando acaba a luz, eu acho gostoso porque muda tudo, parece que volta pro tempo antigo, né? É, depois que volta, né? É. Aqui várias vezes, aqui cai energia. Aqui cai muito, né? Muito, muito. É. Ainda mais você vê que ali a entrada ali cheia de árvore, é. Cai bastante. Eles ficam 2, 3 dias. Sem luz. Sem luz. Fica esperando voltar. Fica esperando, aí manda, pede pro meu irmão, pra mim, pra gente ligar ou pra alguém aqui. Ah, né? Eles pedem pra vocês ligarem. É. Mas enquanto isso, fica a tranquilo. A vida fica, segue normal. Ah, levanta de manhã, porque a minha mãe, quando a televisão é só noite mesmo, né? Que ela gosta das novelas das menininhas, das chiquititas, do SBT. Ah, é? Ela gosta dela. E durante, assim, durante o dia, minha mãe não para. Ela dá um organizado na casa, ou ela vem pra orque, pra roça primeiro, sabe? Ela fica o dia inteiro fora. Fica assim. O dia inteiro pra fora. O dia inteiro mexendo aqui. Meu pai também trabalha fora, chega só à tarde, então... Esse hábito de energia, se tiver, ele esquenta a água lá no fogão a lenha, toma banho. Uhum. Então... Tem fogão a gás aí? Não. Tem, o
o gás, só pra você ver, acabou o gás essa semana. A minha mãe falou agora, que já tem uns 15 dias. Que tá sem bomba. É, mas pensa que é desespero, tá lá, porque o hobby dela é o fogão a lenha. Mas sim. Ela gosta de fogão a lenha. A primeira coisa que ela levanta, acende fogão a lenha. E é almoço, é janta, é café, então ela gosta do fogãozinho a lenha mesmo. Então, sua mãe é daquelas que já, na hora que tá fazendo café, já tá fazendo o almoço e deixa pronto? Já. Pra... Minha mãe já vai mexendo com o feijão, já deixa o feijão cozinhando. Isso. Aí quando chega na hora do almoço, ela já adianta só o arroz. E pior que é uma coisa bem rápida, né? E por eu isso, sei, quantas vezes eu já queimei arroz, porque quando eu até eu pegar alguma coisa, quando eu vejo, já tá rapidinho. É, fogão de lenha tem que ficar atento. É, ele é bem... bom, mas tem que ficar atento. Né? É, mas é, nossa, e pior que a comida sai outro tempero, né? Bem mais gostoso. É o melhor, mesmo. Né? Não é o pior. É bem melhor. Então, eu falava, se pudesse, eu teria um fogão além também, mas, né? É. A gente, mas é muito bom. Ô, escuta, Eliana, você imagina você vindo morar pra roça quando você estiver aposentada ou não? Olha, eu sinceramente, quando um dia estiver aposentada, sim, porque eu acho que falta da rotina, né, que a gente trabalha, assim. Você trabalha com o quê? Agora, no momento, eu sou diarista, né? No momento, agora, eu faço faxina, né? Uhum. Mas, graças a Deus, isso é uma coisa, assim, desde pequeno também aprendi a sair de cedo de casa. Que o primeiro serviço meu foi ali no japonês, Seu Carlos o também. Seu Carlos, trabalhei tá. com a dona Mitsuko ali na plantação de shiitake, fiquei ali um bom tempo também. E depois eu ia lá, morava com a mãe, depois... Eu fui embora, depois eu fui embora trabalhar de babá pra cidade, né? Sei. Eu trabalhei de babá e morava. Aí daí pra frente eu faço de tudo, aprendi como balconista, atendente. Aí, graças a Deus, peguei um cargo de cozinheira, mas é tudo que a gente pode, eu vou fazendo. E né? O Maurício, seu esposo, né? O que ele faz? O Maurício, ele é pedreiro. Pedreiro. Pedreiro, ele é pintor, eletricista, ele faz de tudo também. Ele faz fogão a lenha também, não? Ele faz, inclusive da mãe dele. Aonde que eu acho que você gravou lá da Maria José, lá do Barreira? Maria de José do Barreira, onde que é isso? É onde você fez a gravação com a Janete, com o Mosé. Ah, sei, sei. Então a mãe dele tá morando lá, tem uns 2 anos. Uh-huh. Aí comprou, trocou uma casa lá, tá morando lá. Inclusive teve uma chuva, já tem uns 5 meses. É, desmoronou tudo a casa, mas ainda bem que meu marido tinha feito 2 cômodos que estava aumentando. Aí eles estão nesses 2 cômodos e meu marido até que foi lá, que meu marido que tá ajudando agora lá, né? A refazer lá. A refazer a casa. Legal. Mas é nessa rotina. Aí a gente sempre trabalha, graças a Deus. Eu nunca consegui ficar parada. Mas você não respondeu pra mim ainda se você quer morar na roça quando você aposentar. Ah, então, né? Quando aposentar. Você vai deixar isso pra quando tiver aposentado, né? É, vou sim. Quando tiver assim, aposentado, até mais pra frente, né? Quando a gente vê uma coisa, quando eu falei pro meu marido, se a coisa apertar, a gente pretende morar pra roça. Ah, se apertar. Se trabalhar de caseiro, né? Porque... E às vezes eu tenho, mas duro que eu não tenho essa habilidade igual eles têm, né? Que eu acho que eu esqueci um pouco, mas eu gosto. Você ficou até que idade na roça? Aí eu fiquei até uns 15 anos. É bastante, hein? Mas era aqui? Você morou aqui? Eu morei, então, o tio Zé Betico, ele trouxe a gente do Turvo, da gente morou lá pra baixo. Aí depois ele fez, não sei onde que o Taíde mora ali no Pé Modesto, a gente morou um bom tempo ali. Até depois que ele comprou, porque a mãe dele, a família dele são muito gente boa, gostavam muito da gente, né? E comprou um pedacinho aqui pro meu pai para construir, né? Uhum. Para o meu pai não ficar trabalhando, assim, de lugar em lugar, porque meu pai era caseiro, sabe? Sei. E um lugar às vezes dava certo, outro não dava, direto para esse cigano, né? Aí ele viu a situação do meu pai, do meu irmão que ficou doente também, né? E comprou uma terrinha. E comprou, que comprou legal. Uma terrinha. Mas tudo vem por Deus, né? Tudo vem por Deus, seu João, é isso Deus, mesmo. Deus escreve sempre na linha, na linha direita, né? Porque nós que não sabemos ler, né? É, porque a gente, porque tudo vem por Deus. Deus mostrou isso aí, e ele mostrou, e ele curou, e tá aí o rapazinho hoje bom, graças a Deus. Nem tudo que já passou, né? Que passei com ele. Que bebe, né? Só que ele bebe quase todo dia. É. Bebe, sempre consegue ele, o outro também mais velho, bebe também, uhum. Mas só que... O senhor já bebeu alguma vez na vida, assim? Eu já tomei muito. De querer parar porque achava que estava ruim já? Eu achava que estava ruim. É. Eu bebi muito, senhor. Primeiro viciado. E como que o senhor conseguiu parar? Ah, eu parei um pouco para o senhor, porque estava fazendo mal para mim. E agora deu diabetes em mim também, né? Estava fazendo mal o quê? Você não estava conseguindo trabalhar? Não estava conseguindo trabalhar. Deu diabetes em mim, pressão alta, uma coisa ou outra. Você chegou a desmaiar no
serviço, acordar, tá lá sozinho. É. Daí tudo isso aí eu passei. Então, passei, mas... querendo largar, não podia. Encontrava com os amigos no bar. E vamos beber, que nem de hoje. Antes de hoje é um domingo. É um domingo lindo, graças a Deus, né? Eu chegava no bar, ficava o dia inteiro lá. Bebendo, sem comer. As sem horas, comer. Só passando, um minuto passando. E só bebendo, sem comer, sem nada. Amanheci bebendo. À noite para outra. Aí não tinha força, não, né? Não tinha força. E cada vez fui emagrecendo. Mas então, mas o seu João, muitos que passaram mal, na mesma coisa que o senhor, continuaram, né? É. O que o senhor decidiu não continuar? O que chamou o senhor? O senhor lembrou de alguma coisa dos seus pais, da família? O que aconteceu? Ah, eu não comecei a lembrar, né? Porque eu já tinha perdido meu irmão, né? Perdi meu irmão de pinga. Ah, já tinha perdido ele. É, já tinha perdido ele. Perdi vários amigos meus, tudo gente boa, trabalhador, honesto. Morreu um punhado de pinga mesmo. Uhum. Pinga mesmo matou. E não comia, foi emagrecendo. E não comia, só bebendo. E foi indo, morreu. E a religião não ajudou o senhor? A religião está ajudando muito, graças a Deus, Jesus. Está ajudando hoje? Então eu tenho muita fé em Deus. Uhum. Eu tenho muita fé em Deus, tenho fé em Jesus, rezo por mim, minha mulher, meus filhos, tudo nós que temos no mundo aqui lutando. O senhor faz oração? O senhor vai a alguma... Ah, eu rezo pro caminho, eu tô andando, tô rezando, pro serviço, tô lembrando meus amigos. Mas e quando o senhor bebia, o senhor tinha esse hábito também, não? Eu, mesmo que eu bebia, mas eu não esqueci de Deus, eu não esqueço até hoje, nem um segundo. Uh-huh. Tô sempre agarrado em Deus, em Jesus, em Nossa Senhora, pedindo força para Deus, para dar bastante coragem para nós trabalhar, lutar na vida, De dia a dia, né? Que é um prazer muito grande na vida que a gente tem, saúde. Saúde. A gente vai tocando sossegado. Tendo, né? Saúde, né? Uma doença, falar pra você, uma doença é uma coisa que eu tenho na vida. Não comia. Às vezes chegava no bar, o cara falava assim, ah, vou comer um negócio aí, você tá com fome. Eu ia na pinga e não comi nada. Só começou a beber. Beber. E às vezes eu emendava sábado, domingo, emendava 3 dias bebendo. Tudo 3 dias? 3 dias bebendo. Começava sábado à tarde e até sábado, domingo, segunda. E até segunda. Tudo dia. Mulher queria largar meu, não tá aguentando mais eu na bebedeira. Daí comecei a pegar com Deus, pegar com Jesus, pegar com Deus, rezando. Que até foi indo. E na Deus progredindo minha aí também, daí fui obrigado. Eu fui obrigado a ralhar um pouco. Eu gosto de tomar uma cervejinha de vez em quando, mas é pouco. Não abusa, né? Não abusa, mas a saúde, porque a saúde vale ouro. Uhum. Porque a gente tem saúde, fala pro senhor. Hoje a gente tá aqui, amanhã tá lá, batendo um papo com os amigos, conversando, trocando as ideias. E varro de contente, graças a Deus. Uhum. E a pessoa tendo Deus, não come, perde as coisas. Eu perdi muitas coisas, perdi dinheiro, perdi conta. Os outros roubam, né? Os outros roubam. É. Quando o senhor está no meio conhecido, tudo bem. Quando está no meio da pessoa estranha, aí o pessoal limpa tudo. Uhum. E tudo aí eu passei minha vida, perdi dinheiro, perdi relógio, perdi as coisas, compra. Às vezes eu saí para fazer compra. Uhum. Eu saí, caí da firma para fazer compra. Em casa não tinha nada a comer. Chegava naquele bar do guia ali e ficava. Ficava um dia para outro, emendava, gastava tudo dinheiro em bebedeira, não vou de conta, mulher e precisando uma coisa ou outra, e tudo isso aí eu passei na minha vida. Passei, vou falar para o senhor. O senhor João... Eu conto a verdade para o senhor, porque eu passei mesmo. E como é que o senhor faz compra aqui? Como é que o senhor... Agora, senhor Francisco, agora mesmo aqui eu uso comprar eu uso comprar no Bom Sucesso, eu uso comprar na cidade. E eles entregam aqui, não? Mas eu uso trazer no bondão. Ah, você traz no bondão? No bondão. Daí de lá da estrada até aqui, daqui uns 2 quilômetros, né? Uns 2, 3 quilômetros, que daí da estrada até aqui eu trago no carrinho. Você traz no carrinho? Traz no carrinho. O senhor não tem cavalo, burro, nada? Não tem nada. Ele tinha um burro, né, faz muito tempo. Mas não vale a pena ter? Vale, né? Vale a pena, mas eu vou... Tem pouco pasto aqui, será? E não tem pasto também, porque aqui é quase todos os outros aqui, né? É, teria que pedir um pasto, né? Daí se eu conseguir um pastinho, graças a Deus, mas para dentro um pastinho algum aí que tem para mim, daí eu vou comprar um remazinho. Vale a pena, né? Vale a pena. Se Deus quiser, esse ano ele aposenta, viu? Ah, vai aposentar esse ano? Eu falei para ele para ver se eles não trocariam aqui, né? Para um lugar que tem mais acesso, né? Mas vamos ter, tipo, lá para São Francisco, né? Um lugar que tem mais movimento, que tem mais vizinho, assim, né? Porque aqui os vizinhos mais vêm final de semana. E a gente que
fico na cidade, fico preocupado. Porque aqui, né, não tem sinal, né? Não tem. Você viu que o sinal às vezes pega lá em cima. Não, não vi. E minha mãe com meu pai não sabe nem mexer em celular. Não sabe. Daí eu falei assim, às vezes ele, uma vez ele passou mal aqui, e pra chamar, o SAMU achar aqui. Abaixar, né? Não acha. Aí, pra ter uma ideia, tinha árvore caído. Aí teve que levar meu pai de piruzinha até lá na estrada. Nossa, e quem que levou vocês, os aí, filhos? Daí veio o pessoal da ambulância, veio e ajudou. Olha lá, olha lá. Vai, Jacir. Tá querendo, vai lá, vai lá. Vai. Vai. Já gostei de ver. Ela adora uma roça. Isso, aqui tá filmando. É, esse daí, ela, pra ela, ela morava na roça. Esse daí, é? Ela gosta. Você queria ficar aqui ajudando o vô e a vó? Queria, mas não posso, tem escola. Tem escola, né? Mas aqui a vó não vem buscar? Eu acho que vem. Vem, passa lá na estrada. É. E você deixaria ela aqui? Ah, ela, às vezes nas férias ela fica. Nas férias? É. Às vezes na série ela fica, né? Mas é. Não, mas ela podia estudar em São Francisco, podia não podia? Estudar. Mas aí eu falei, deixa mais pra frente, né? Mais deixa pra ela frente. Ficar maiorzinha. É, daí ela vê, né? Aí se ela decidir, mas ela gosta mas de roça. Mas ia ser um bom aprendizado aqui, sim, né? Sim, sim. Hoje em dia na cidade ainda é totalmente diferente. Eu preferi que ela criasse assim na roça mesmo. Você preferia? Ah, eu preferi, sabe? Porque na roça. Hoje em dia, na cidade, é totalmente... A educação não é como antigamente, né? Uhum. Antigamente, só minha mãe olhava pra mim, eu já saí de perto, porque eu sabia que eu ia apanhar. Sei. E às vezes ela me batia, às vezes eu corri no serviço com meu pai, né? Ah. Eu falei, pai, eu só vou voltar agora pra casa depois que você sair daqui do serviço, né? No meio do mato, roçando, né? Porque aí o seu... A mãe ia acalmar, né? Eu sabia, se eu chegasse com ele, eu sabia que eu não ia apanhar. Agora, se eu voltasse pra casa sozinho, eu sabia que eu ia apanhar. E é assim, né? Eu apanhei, mas hoje eu agradeço a Deus, né? Porque graças a essas varadas que, né? Que a gente é o que era é varada? Hoje. Era varada, era varada. Que é, cipó. E o chinelo não errava, eu acho engraçado. Eu podia estar longe, tacava chinelado, parecia um disco voador. Pegava certinho na cabeça. Ela tinha mira boa. Tinha mira boa. E pra correr também. Nossa, parecia que ela... Um passo que ela dava, eu já tava caída ali. Eu falei, não adianta eu correr mais que ela vai ela pegar. Ela pega, né? Ela pega. Então, né? Que legal. É, essas educação que a gente teve, nossa, é um... Não é agora, hoje em dia, né? É difícil a gente criar um filho, né? Tem que deixar muito na mão de Deus, né? Porque é totalmente diferente, é, né? Se o pai e a mãe não ficam juntos, é complicado, né? É verdade. Então, a gente tem que estar ali em cima. Tá do certo. Ensinamento, de ô, seu João, antigamente a educação era outra, sua filha estava falando, né? Ah. O que o senhor acha que aconteceu, que as coisas viraram tudo diferente agora? Ah, virar, porque agora, vou falar pro senhor, porque agora mudaram muito. E agora o pessoal não está tendo respeito com ninguém, e não respeita. Mas por que o senhor acha que aconteceu isso? Ah, só que aconteceu, eu estou falando de um certo tempo para cá, né? De uns 15 anos, 20 anos para cá. Uns 15, 20 anos para cá. Porque antigamente, antigamente a família, eu ia com o pai para a roça, ficava o dia inteiro. E ajudava o pai e mãe, eu não saía, não fazia contrário dos pais, muitas vezes, não saía mais companhia. Uhum. E hoje em dia, eu vou falar para o senhor, os obedientes estão muito perigosos. Uma família sabe hoje em dia, tem que saber onde está, ligar para ver como está passando a vida, né? Para ver para onde que está, para ver como está passando, que bando que está. E hoje em dia está tendo muito, está muito perigoso as coisas, né? Tudo isso aí, está tendo muita malandragem. Então, mas o que será que aconteceu? Porque antigamente, para o senhor verdade, antigamente, e porque antigamente um filho que eu conhecia, com o pai no serviço, e as mães, e sair da casa, muitas vezes casado, e agora, e conforme está agora esse meio de tempo, é forró, essas coisas que não conhece aí, está tudo para o mundo de Deus, é droga. Eu gostou, então, antigamente o pessoal respeitava mais os outros. Uhum. As crianças. E tudo isso aí, tudo era assim. E agora hoje em dia, eu vou falar para o senhor que hoje em dia uma família sai da casa aí, muitas vezes eu vou ter lugar, mas não sabe que bando que está andando. Né? Se está mais companhia ou que bando que está. E o obediente está muito perigoso. Muito perigoso.
Tá muito perigoso as coisas. Ô, seu João, o senhor assiste televisão? Eu assisto. Muito pega bom, o que aqui na sua casa? Aqui pego... Pega Cultura, né? Pega Cultura. SBT, né? A Globo. Globo. A Globo. Record também? É, a Record também. A televisão dele, agora esses dias estragou, vai. Ah, estragou. Cara, ficou estragou. Um mês quase sem TV, daí eu arrumei e trouxe uma pra ele. Mas o que, que é? Parabólica ou não? É parabólica aqui. Mas então pega vários canais. Pega. Pega mais. Canal do Boi. É, do Boi. Coisas. O pai gosta de ver modo de viola, né? Ah, é? É, no, na Cultura. Ele gosta de ver as modos de viola dele, às vezes, na Cultura. Mas então pega a TV Aparecida. Pega. Canção pega. Nova. Aí, dependendo da chuva também, daí fica sem sinal nenhum. Ah, às vezes chove e não é, pega. É, daí vira antena lá, né? Aham. Uh-huh. Mas pega. Pega assim. Não pega limpinho, às vezes. Só quando o tempo tá bom, pega bem limpo. Agora, certo. Quando tá chuvoso, assim, é meio raro pegar. Escuta, o seu João, e a televisão estava quebrada, ficou uns 15 dias, você não sentiu falta? Ah, eu senti. Sentiu? Senti. Senti falta. Se ficar sem gás, você não liga, né? Ah, não liga. Mas a televisão gás. Você sente falta. Sinto falta. Mas é engraçado, porque ele vai assistir televisão, ele com a minha mãe, e dorme. E dorme. Ah lá. Ele não sabe nem o que está passando, de repente já está dormindo. Mas então, acho que é o hábito, né? O hábito, de deitar ali e dormir. E dormir. No sofá. Embalado com a história. É, daí minha mãe, às vezes quando você olha, minha mãe já tá dormindo, porque aqui quando eles estão só eles com a minha mãe... Dorme aqui, cedo. Dorme 7:30, 8 horas eles já estão dormindo. É, igual eu também. Eles dormem bem cedo. Essa hora e acorda, já e acorda cedo, né? Então é o hábito deles. Então, se tiver TV, não tiver... Tá certo. Ele acostumou de acordar cedo mesmo. O seu João, o senhor falou que sente falta da TV, o que, que o senhor gosta de ver? A Leandro falou que gosta de ver modo de viola, né? É, modo de viola. Na Cultura? É, na Cultura. Era hoje, né? É hoje. O programa é hoje. É hoje. Então hoje tô tirando o senhor do seu programa. Não tem problema, não. O que mais que o senhor gosta de ver? Futebol? O senhor gosta de ver, não? Futebol, uma modo de viola. Torce pra algum time, não? Oi? Torce pra algum time? Nada. Oi? O senhor torce pra algum time de futebol, não? Torço, né? Qual? Nem sabe, ele nem torce. Tá aí? Eu tô para Palmeirense, essas coisas. É, Palmeirense, lá, porque o Palmeiras ganhou agora, você tá falando. Justo Palmeiras? Palmeirense é São Paulo, não? Ah, você é São Paulina? Sou São Paulina, e Brasil. E Brasil? Brasil. Ah, tá certo. Ei, lá, meu. Ô, seu João, a gente tava falando de televisão. Antigamente não tinha, né? É. Aí o povo contava os causos, né? Os mais velhos contavam as histórias, né? Contava. O que o senhor lembra dessas histórias? Conta uma pra nós, que a sua filha falou que o senhor tem bastantes causos aí. Tem, ele tem. Ele contava sempre pra nós. Ah, eu tenho um punhado, mas agora... Agora não tá vindo? Ela falou da onça. Da onça? Como que era essa? A onça, aquela que o senhor falou que uma vez foi no mato, daí a onça veio atrás de senhor, o senhor subiu na árvore. Tem dessa? Tem uma vez de cavalo, que aqui diz que também aqui pra baixo diz a lenda que é mal assombrado. Que é o que é mal assombrado? Que passa o homem com leite lá pra baixo. Ah, é lá embaixo, né? É, diz que chega uma meia-noite lá, diz que passa um homem com uma corda. E com os baldes de leite. Eu acho que quem sabe as histórias é você, não é ele não. Tô achando que é você que vai ser a contadora. Não. Essa aí quem contou foi a Tia Tereza. A Tia Tereza sempre falava isso pra nós, que ela já viu. Ela falou. Vou contar a história do Pedro. Do Pedro Marazarte? É. Oba, adoro o Pedro. O senhor é fã do Pedro? Porque ele é malandro, né? É, o Pedro foi malandro. É. Foi? Foi. Ele já morreu já, será não? Não, eu... Pelo mandador, eu contei a história para o senhor, ele morava com o irmão dele. Daí, o irmão dele falou para ele, Pedro, eu vou sair ganhar. E você fica na casa que você cuida para nós aí, das criação, dos cavalos que eu tenho aí. E eu vou sair ganhar. E o nome do irmão dele é Joãozinho. Joãozinho. Daí ele foi, chegou no primeiro na minha casa, bateu parma. Deu o prendeiro, saiu. Falou, o que você quer? Ele falou, estou querendo serviço. Daí o fazendeiro falou, pois aqui tem uma coisa, aqui é contratado, você não... Eu pago bem, trato bem, só que aqui é contratado, se você não aguentar o serviço, eu tiro 2 dedos de couro da vossa costa, até embaixo e ainda passa um sarro ainda. Ô, louco! 2 dedos de couro? Dois dedos de couro.
Daí o Joãozinho, né, na posse, né, ele era meu cunhão, um jeitinho meio simples, tá vendo? Poçado. Daí, só que a comida deles, tinha o prato cheio e o prato raso, né? E o prato raso era comida, e o prato cheio era pimenta. Daí chegou na hora boia, ele foi no prato raso, é pimenta. E ele falou para o fazendeiro, não aguento, serviço, não. Eu não aguento, que bombom, fazendeiro, então vou tirar 3 dedos de cura, dois dedos. Ele tirou e chegou, foi embora, né? Chegou na casa dele e falou, irmão, eu tenho lá, tenho um serviço lá, não aguentei, vim embora, porque não sabia, o negócio lá era contratado. O Pedro falou para ele assim, mas o que fica esse lugar? Ah, fica assim. Você fica aqui então, que eu vou lá. Do voo você tirou dois, e do dedo vou tirar 3 e passar um sarin. Uia. É, daí o Pedro, ele ficou se curando, né, passando remédio todo dia naquela medicadura costa. Daí ele chegou lá, bateu palma, né? O fazendeiro saiu, o que você quer? Eu estou querendo serviço. Só que aqui é contratado, pareceu um moço aqui, não aguentou o serviço. E eu não sei se você aguenta. Ele falou assim, vou fazendeiro, mas eu aguento. Daí então você, ele falou assim para ele, esse cachorrinho vai com você, o cachorrinho está com maior rabo, bem moçado, você vem também. Uma cachorrinha do rabinho torto, né? Daí lá, a cachorrinha foi com ela. Chegou no caminho, a gente chegou a entrar na cachorrinha. A cachorrinha voltou gritando pra trás. Quec, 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 né? Chegou e ele já foi no prato cheio e largou pro trás. O fazendeiro já é meu na pimenta. Daí o fazendeiro falou pra ele assim, ô rapaz, camarada, eu não vou aguentar você, vou pagar você bem, você vai embora, porque eu não vou aguentar você não, porque... Ele falou, não, patrão, trato. E ele foi lá na pedra, molou com o canivetão que ele tinha, mediu 3 dedos de cor da costa do homem, do patrão dele, tirou até embaixo e passou um sar, hein? Passou um sar e o homem ficou gemendo na cama. Ai, durou uma semana, o coitado do homem morreu. É, não aguentou. Não aguentou, senhor. Daí ele falou assim, a mulher do homem, o homem lá na cama. Daí o homem já fazia dica na cama, né? A mulher gritou pro homem assim, vai lá, pega pra ser farinha pra mim, que eu vou no pé comer fígado, né? Que eu tô não aguentando a fome. Daí ele pegou a base de farinha e foi no pé comer fígado. E as galinhas do homem começaram a gritar, corec, corec. O pé saltou da cama, catou o mundo pilão e gritou, punha assim que tem ladrão com o mundo frango. E desceu o mundo pilão no patrão dele. Nossa. Assim, não mata a pedra que saiu o patrão nosso, que isso? Não, é ladrão, tia. Papá da cabeça. Pode bater. É. Derrubou, coitado do homem, do Benfica, durou uma semana, coitado do homem, morreu. Ele chegou na casa dele e falou, irmão, você foi e não trouxe nada. E eu do voo, você tirou 2 dedos, e do dedo tirei 3 para ser um sarin. E tu dinheiro para comer até aqui até o fim da vida. Ah, ainda ganhou dinheiro. Até o fim da vida, nossa. Eita. Quem que contava essas histórias, seu João, para vocês? Ah, quem contava as histórias mesmo, mas eu aprendi com meus tios, meu pai. É. Antigamente. E que hora que eles contavam isso? Onde contava à noite. À noite? À noite, a minha mãe fazia janta, então sentava um pouco para lá, um pouco para cá. Tinha um tarde de um pinheiro que morava de baixo, falava assim, quando o carro para a panadeira, então, meu pai já começou a contar, né? Já começava. Mas sentava de coquinha ali, de rodena, começou a escutar aquelas causas que ele contava, aquelas piadas. A mãe fazendo comida? A mãe fazendo comida e ele contando caos, bebendo uma pinguinha, contando caos, tomando uma pinguinha, e varava a noite para outra. Ah, o quê? Amanhecia contando caos. Amanhecia contando caos? Amanhecia contando caos. Nossa! Amanhecia. Era da base aí. Mas o contador era muito bom então, né? Era muito bom. Tinha outro também que essa história que a minha Diana falou da onça. Você tá lembrando da onça agora? Da onça, eu tô lembrando da onça. Tinha o compa-sapo, né? E o sapo. Tinha o sapo e o corvo, né? Daí tinha uma festa no céu. Ah! Daí o sapo falou assim, ô compa-corvo, vamos na festa no céu hoje. Tem uma festa no céu hoje, vai lá, tá bonito hoje. Vamos lá pra nós divertir. Daí o compa-corvo falou, não, nada, porque lá tem muita gente, mas lá eu tô muito sujo, mas tô muito feio demais pra ir lá. Daí o compa-corvo disse, não vou nada, porque lá tem muita gente demais, muito perigoso lá. Ah, mas vamos. Daí o corvo falou pro sapo, vamos levar um negócio pra nós comer então, né, porque ele tem que comprar um queijo lá, né.
compraram aqui, levaram, chegaram lá. Chegaram no céu, lá tava aquela dança. O pessoal dançando, aquele terremoto, né? Daí a onça. E a onça falou, no curvo falou pra... O curvo falou pro sapo, né? O sapo falou pro curvo, ah, tá uma coisa. Chamaram eu pra fazer uma batizada ali. Você fica aqui e eu vou dar pra fazer batizada, mas já correi. Chegou lá e deu uma mordida no queijo. E voltou de novo, né? Mordida no queijo? É, eu dei uma mordida lá no queijo. Ah, no queijo! No queijo. E voltou de novo, né? Voltou e começaram a dançar de novo, né? Dança pra lá e dança pra cá, dança pra lá e dança pra cá. Chegou um anzol, apertou a fome, né, de novo, e falou, e compa corvo, chamaram, falei, outro batizado de novo. Aí o corvo falou, mas o senhor tá com sorte, né, senhor, pelo senhor tá chamando, o senhor direto pra fazer batizado. É pra poder ver as coisas, é a sorte. E ele foi lá e comeu metade do queijo, né, comeu metade do queijo. E veio e começou a dançar de novo. Daí o corvo perguntou, pai, já fez o batizado? Ah, já fiz. Que nome põe no fiato? Eu põe nome pra metade, porque tinha comida metade do queijo. Ah. É, eu põe o nome o nome fiado é para tá por metade. Tá por metade. É, porque tem comida metade do queijo. Sei. Daí foi. Daí começaram a dançar novo, dança para lá e dança para cá. Ele falou, oi, compa corvo, deu vontade de comer mais novo. Eu tô com fome. Foi lá, comeu tudo o queijo. Daí o corvo contou para ele, mas que nome para o fiado? Agora põe o nome precisa por acabado. Porque ele comeu tudo o queijo, né? Precisa por acabado. Dá por acabado. É por acabado. Aí dançar. Daí chegou cedo, né? Arrumaram para ir embora. Daí chegaram para ir embora. E o sapo, meio cismado, o sapo escondeu dentro da água. Nem né, para cada um, era o corvo. E o corvo e o sapo ficou ali uns 8 dias ali debaixo da água ali, né? Debaixo da água. Uhum. Daí encontrou com esse bicho que fura mel, Yara. Yara. A Yara falou para ele, rapaz, ele tá querendo ser na beira da água lá. E ele falou, mas eu tenho que tomar água, porque eu não tô aguentando a sede. Mas você vai. Daí a Yara furou um mel para ele. É. Ele enrolou naquela folha seca, ficou puro folha seca, né? E foi chegando, e a onça ficou daqui, não assim. A onça perguntou para ele, que bicho tá aí? Ele quieto. Na sobenaco, né? Que bicho que é? Ele sobenaco. Ele pegou e bebeu bastante água e foi embora, né? Daí encontrou com o... Outro dia encontrou com a onça, eu esperei ele lá, não apareceu. Daí ele falou assim, uai, ele chegou lá, bebeu água e voltou pra trás. Isso não pegou ele. Era a Yara que tinha... Sim. Que tinha abusado no mel. É. E escapou. Bicho inteligente. Inteligente. Né? Inteligente. Ô, seu João, e assombração, o senhor já viu alguma, não? Assombração? Sim. A assombração, eu já vi bastante. Eu via o pessoal cair em casa, barulho dentro de casa, da casa, assim, que eu morava com meu pai ali no Araçaba. E a casa, nós morava lá, era uma casa grande, eu lá pro senhor, daqui lá, assim, tinha 12 cômodos, né? Ah, é casona. É, uma casa grande. E de noite vi vazio cair assim, ver a prateleira cair. E daí, quando acontecia essas coisas, o que o senhor fazia? Aí eu ia levantar com meu pai, iluminava assim, né? Iluminando, não vi nada. Iluminando com o quê? Candeeiro? É, iluminando com aquele candeeiro. Iluminando. É. Iluminando, mas daí minha mãe vai dormir, né? Tá até dormir novo. Daqui a pouco começou a cair vazio no chão novo. Cai vazio. Acendia com o dinheiro, eu olhava, não tinha nada. Não tinha nada. Mas a vazia estava no chão. A vazia estava no chão. Mas não vi nada, não sei o que é o espírito do homem que morreu. Uhum. Porque o homem lá, que era antigamente, que não. Isso que era o datão do meu parma, né? E ele odiava de muitos camaradas lá, surrava com chicote. Sei. Aqueles caras que não trabalhavam. E ele morreu lá. Morreu e foi enterrado perto da fazenda mesmo, assim. E quando você escutava essas coisas, você tinha medo, não? Eu, quando escutava essas coisas, não era criança, mas tinha medo, porque eu chegava com meu pai, a minha mãe estava adiantando lá por detrás do paiol, do paiol, assim, com o pratinho de comida na mão. Uhum. E aquela, as minhas irmãs, estavam tudo no fundo de medo. Ah, é? De medo. Então, se e o senhor... E a casa, de dia, o senhor via vazio cair no chão. Sei. Via vazio cair, caçarola cair.
Então, se o senhor estivesse sozinho, será que o senhor ia lá com o candeeiro para ver o que estava acontecendo, não? Se o senhor estivesse sozinho? É, se não fosse com o pai. É, eu lá na nave eu ia. Você acha que o senhor ia? Eu ia. Mas tudo isso aí, mas o espírito... É o espírito do homem que faleceu lá, né? Sim. E aqui o senhor já viu alguma coisa ou não? Nessa região aqui? Aqui tinha um homem que morava ali, tinha... Ele era lobisomem, né? Ele tinha sete dedos. Sete? É, sete dedos. E daí, sabe, precisava... Daí foi no vendedor, o vendedor falou assim que ele tinha que ir no pato para vencer ele, né? E contar a história para o irmão mais novo pra batizar ele. Ah. É batizar ele para sair daquele padar, porque ele não é culpado. Uhum. Ele nasceu com aquele jeito. Daí ele saía em forró, numa noite para outra ele gastava sete pares de roupa. Sete pares de roupa. Ô, louco! É, sete pares de roupa, numa noite para outra. Ah. Que ele gastava. Numa noite que ele ficava ali. Mas por quê? Porque ele saía pro mato? Ele saía pro mato, né? É. Saía pro mato e então. O senhor acha que ele transformava no lobisomem? É. E daí na hora que ele saía do. Que daí na hora que ele vinha embora pra casa, ele virava no patão preto e ela virava numa pata e saía. Ah. Voando. Daí chegava na casa, virava na pessoa nova, deitava. E quando era no outro dia de novo, ela virava num patão e ia virar numa pata e saía, avando. Embora em sete reinados. No coi da noite, eles dançavam em sete reinados. Em sete reinados no coi da noite. Gastavam sete pares de roupa por noite. De cada dança que era ali. E quem contava essa história para o senhor? Essa história que contava para nós sempre era meu pai. Seu pai? Meu pai contava. O senhor conheceu essa pessoa? Eu cheguei a conhecer ele. É. E tinha sete dedos. Tinha sete dedos mesmo. Tinha sete dedos. Porque era brisone. E daí precisava o irmão mais novo para batizar ele. Para tirar aquele fadário dela. Porque é fadário que o senhor falou, né? É, fadário. É um negócio que dá na pessoa ali e chegou aquela hora a pessoa tem que sair. Uhum. Eu escuto falar que o lobisomem é quando tem sete irmãos e o outro nasce homem, né? Sete irmãos homem. É. Aí o outro nasce também. Aí que dá o lobisomem, é isso? É, daí que dá o lobisomem. É também assim. É sete irmãos. É sete irmãos, é. Porque se uma mulher engravida e tem sete irmãos, você pode ver que um no meio é lobisomem. Ah, é? É, um no meio é lobisomem. O mais velho pode ser o mais novo. Ah, é. Pode ser qualquer um. Não é o último que nasceu. Não é. Pode ser qualquer um. Entendi. Pode ser. Então, até daí tem o mais novo. O mais novo tem que batizar o mais velho. Entendi. Tem que batizar para tirar e aquela... como que seria batizar o mais novo, batizar o mais velho? Ele tem que pegar água benta e... É, ele tem que pegar água benta e passar todo dia na... Sei. Todo dia na cabeça dele ali em cruzado. Uhum. Todo dia. Para tirar aquele fadar, né? Eu nunca escutei isso aí, de falar do mais novo, tem que batizar. É, tem que batizar. Interessante. Porque isso aí é uma coisa que... E o batizomem é uma coisa que ele viu no cachorro. Que tinha um casal, casou. Um rapaz novo, até bonito, conservado. E a moça não sabia, né? Ele era lobisomem. Ele casou e daí chegava de noite e convidou um dia ela, vamos passear para o pai dela, para o homem. Daí chegou no caminho, ele falou para ela, fica aqui, eu vou no mato, porque é melhor que eu saio. Uhum. Ele foi no mato e virou no cachorrão branco. Um cachorrão branco assim, e veio e sartou na criança dele, que estava no braço da mulher dele. A mulher passa para casa, passa para lá, passa para lá, e o cachorro querendo comer a criança. Daqui a pouco, o cachorro sumiu. Ele apareceu. Ele apareceu com os dentes assim, tudo cheio da fralda, do filho dele, ah. Da menina dele. Daí a mulher falou, nossa, vida do céu, eu casei com um lobisomem. Eu pensei que meu marido era lobisomem. Aí a mulher começou a contar, né, pra turma, tem que batizar ele. Tem que levar na casa, pedir pro irmão mais velho pra batizar ele. Uhum. Daí levaram um vendedor, o irmão mais velho batizou ele. Batizou ele, daí tirou o que vai dar, né? Tira. É, tirou o que vai dar, né? Antigamente tinha vários casos, né? É, não, ainda tem, olha lá, ainda você tá contando. É legal.
Eu vou trocar a pilha que tá acabando a bateria aqui. Tá bom, fica à vontade. Aí eu vou perguntar um negócio pro senhor. Eu vou perguntar pro senhor depois dos benzedor. Se o senhor reconheceu, se o senhor já foi algum benzedor. A minha mãe até inclusive levou quando era criança. Levava vocês? Eu levava. Então. Eu tinha muita dor de barriga, meus irmãos. Antigamente tinha muito benzedor bom, né, pai? Ah, tem. Hoje tá, tem algum por aqui que o senhor conhece, não? Aqui na região. Benzedor? Benzedor, é. Hoje em dia, eu vou dar para o senhor, quem conheceu um benzedor, que era um benzedor muito bom, e eu vou falar para o senhor, é o tarde Chiquinho Nogueira, um benzedor que venci mesmo, e esse é curador. Mas isso era lá para o lado de São Francisco, não era? É, para São Francisco. Acho que é para cima da Santa Bárbara ali, não era não? Eu penso que esqueci o nome, é Chiquinho Nogueira. Eu acho que não. Ele morreu, né? Eu já escutei falar dele. Ele é benzedor. É. Deixa eu trocar a bateria aqui agora. Deixa eu gravar primeiro. Você tá querendo fumar? Você quer enrolar um paeiro, não? É, ele enrola. Mas depois você enrola. Tá sentindo falta? Eu tô sentindo falta. Não, mas deixa ele fumar, ué. Cadê? Onde que tá? Não, tá em casa. Ah, tá na casa. Não, então eu só queria perguntar do benzedor, se o senhor lembra, quando o senhor era pequeno, o pai e a mãe levavam vocês no benzedor, não? Levava. O senhor viu quando eu já tenho começado a história do benzedor? O senhor ficou conhecendo tacaria? Meu pai levava muito nós na tacaria, quando havia dor de barriga, havia dor de estômago, meu pai corria, levava. A turma falou, ô, Antônio lá é curador, ele cura mesmo. E os meus tios sempre levavam criança, havia dor de barriga, num bico, né? Uhum. E eu chegava lá, o seu Antônio apanhava a mesa para sentar assim, um tacaria, sabe? Apanhava, senta aí. E a criança tem que tomar isso aqui, chifre de carneiro, hortelã e poejo. Daí dava pro meu pai apanhava no saquinho assim, apanhava no cavalo, né? Enfiava no cavalo, a montar e vinha. Ficava em casa, a mãe dava pra nós. Dava pra nós, a mesma coisa tomava, sumia tudo. Sumia, velho. Sumia. Escuta, tudo. O chifre de carneiro era ralado não? Ou era, dava um pedacinho? É raladinho. Raladinho, né? Raladinho. Olha isso. Que isso é, ralava. Eu não, eu sei. Ralava. Esse daqui uma vez, uma vez foi a irmã dele, a minha tia Jandira. Ela, quando era bem mais que novinha, ela tava, como diz, desconfiada, né? Isso. Aí eu levei lá, ela falou, essa menina tá desconfiada, Eliana. E não é que ela fez, meu, ralou o chifre de carneiro, essa erva três marina, pai. Ela fez isso e fez uma porção lá e queimou a pólvora e pediu pra ela ficar do lado do prato na hora de queimar. Ah. Não é que funciona, e pior que foi na hora. A menina, hora? Na hora, essa menina já começou animou. A olhar. Animou o olhar dela, tá com o olho no fundo. Na hora ela já começou a comer. Você lembra, Jasmine, você era muito pequena? Não. Não lembra, né? E olha, eu fiquei boba de ver. E minha mãe sempre fazia também aquelas... Ela fazia uma simpatia muito boa, né? Aquela Marcelinha. Eu tinha muita dor de barriga. Nossa, funcionava. Ah, era vamos conversar disso aí com a sua mãe. Era muito Você bom. Lembra do leite ferrado? O leite eu dava, o senhor misturava com chifre. É com macovar, né? É, com macovar. Pacovar. Mas nossa. O senhor lembra que quando vermelhava a ferradura... E jogava no leite e depois misturava com erva Santa Maria, com hortelã. Misturava ali com erva Maria e com hortelã. Hortelã. Você já viu fazer isso aí? Vermelhar a ferradura e tudo? Vermelhava e põe hortelã e dava. Aham. Era bom. Chamava leite ferrado ou se eu não lembro o nome? O nome chamava isso aí mesmo, é leite ferrado. É leite ferrado mesmo? É leite ferrado. Ah, que legal. É leite ferrado. E hoje, a dona Bertina falou que ela toma remédio... Não sei se ela falou vitamina, né? E o senhor toma algum remédio, não? Eu tomo insulina. O senhor tem que tomar insulina? Eu tomo insulina, gente, para diabetes. Tem que aplicar com... Eu aplico aqui. O senhor que aplica? Eu mesmo aplico no braço aqui. A minha mãe às vezes aplica. Aqui. E não dá nervoso? Não, na hora que eu tomo, dá uma molesta o braço, molesta a perna, dá um sono. E eu tomo um pouquinho, né? Pouquinho. Eu tenho que tomar tudo dia para a minha bela pressão. Tá. Mas como é que o senhor sabe o quanto que o senhor tem que aplicar? Eu uso tomar a base de 3, 4 pauzinhos na coisa do dia ali. Ele mede pelo pauzinho. Pelo pauzinho. Ah, você tem que. Só mede antes, eu, né? Eu meço antes. Mas é o que? É urina, sangue ou é o quê? Eu meço assim, porque na tiringa ali tô marcado os pauzinhos. Hein? Eu sei, mas isso é que você vai aplicar no senhor, né? E a tiringa, eu tomo mais ou menos, eu ponho tantinho assim. Aí ele vai sugando na seringa. E daí eu vou ponhando, vou contando, né? 1, 2, 3, quando dá 4, 5, quando dá 6, 8. Três pauzinhos que lá eu tomo. Entendi. Mas então, mas o nível do açúcar do sangue varia.
Tem dia que o senhor precisa mais e dia que precisa menos, tem dia que nem precisa. E tem dia que não precisa. O senhor sabe esse dia? Eu digo que eu tô bom, que a minha vista tá clarinha, assim, eu não tomo. O senhor vai pelos sintomas. É, pelos sintomas. Eu digo que tô meu cabelo meio escuro, embaçado, uma ânsia, e a vista tá escura, daí eu tomo a insulina. Aí o senhor toma a insulina, resolve. E quando a vista tá clarinha, assim, que nem hoje, eu tô bom. Oi, graças a Deus, minha vista tá chegando bem. E que... mas o diabetes, você o diabetes começou eu de uns 15 anos pra cá, 10 anos. Depois que o senhor parou de beber, foi? A família, os irmãos, antigamente, depois que eu parei um pouco com a pinga, daí veio o diabetes. Entendi. Eu olhava assim, pegava o mundo meio escuro, esse mundo de Deus escuro, mas não sabia o que era. Uhum. Mas sempre comendo, sempre trabalhando. E tudo isso aí. Ô, seu João, mas se tem alguma coisa que o senhor faz, ou que acontece, que piora a sua situação da diabetes? Por exemplo, uma preocupação, um esforço, uma comida, que piora o senhor ou não? A comida pra mim tem que ser meio sonsinho. Tem que ser sonsa? Sonsinho. Mas sonsa de sal ou de gordura? É, sonsa de sal, um pouquinho de gordura. Ah. E o café também, para mim, eu vou falar pro senhor, tem que ser bem amargozinho. Bem amargoso. Amargozinho, bolo, que eu gostava de comer bolo, não posso comer bolo não mais. Não pode. Não posso comer mais nada de bolo. Então o senhor bota açúcar no café ainda? Mas eu, assim, quando dá vontade de tomar café doce, eu ponho um pouquinho de açúcar. É. Dá aquela vontade e o café amargo só, mas não mata a vontade ainda. Não mata, é o doce que o senhor quer, né? É o doce. Tá bom. É muito doce. Mas é só insulina que o senhor toma ou toma alguma outra coisa? Eu tomo só insulina. Insulina, remédio de pressão. Ah, então tem pressão também. É, remédio de pressão também que eu tomo. E esses remédios de mato, o senhor usa algum hoje em dia ainda não? Esse remédio de mato, o senhor, o remédio de mato eu uso muito. Eu uso bastante. Quem tem, inclusive, eu tenho pouco aí em casa aí. O que é? É o piracá. Ah, piracá. Piracá, o piracá que eu caí, machuquei da costela aqui. Aham. Uhum. Eu bebi umas pingas dentro do bar, mas caí, bati essa parte assim, na pedra, se cair. De vez em quando dói, então. E aqui eu bati na pedra, conforme eu caí, bati aqui na pedra. É. E eu caí, que pulou pra cima da minha cabeça. Mas isso foi por causa da pinga, né? É, por causa da pinga. Daí eu caí, eu fiquei uns 4, uma semana, pro senhor que não podia, eu gemia com dor, não podia sair. Não podia se mexer, né? Daí eu Deve fui, ter quebrado. É, daí eu fui lá na UPA, tirei o rexiso. Daí o que curou eu falar para o senhor foi o piracá. Piracá. Daí eles perguntaram lá o que você tomou que foi bom para. Que curou para o senhor por dentro. Falei, e o que eu tomei, que eu lembro, foi piracá. Chá de piracá. É, chá de piracá. Mas o senhor não colocou ele no lugar assim também? Ele é amassado não? Não, eu ponhei no copo e fui amassando ele. Mastigando e ficou verdinho. Ah. Foi ficando verde. Daí quando ficou bem verde, eu peguei e tomava de manhã cedo. Ah, você tomava, jogava uma água ali dentro? É, jogava uma água ali e tomava de manhã cedo. Uhum. E foi indo, seu Chico, foi indo, graças a uma bênção de Deus, aquela dor foi sumindo. Foi passando. Agora dói um pouquinho. Então a filha vai mandar o remédio para mim, que eu disse na academia tomar uma semana, que dá sono. Mas o que curou mesmo, de verdade, foi o piracá. Tá bom. Já vi gente por cantar piracá em casa. Nossa, não tem piracá. Ah, eu sempre ando com piracá. Você anda? É, eu tenho sempre em casa. Você tem sempre lá, né? Tenho. Erva Santa Maria, tudo tem. Olha, que benção de Deus. Porque... É melhor, senão não chega. É, eu vou falar pro senhor, eu não tomo remédio de farmácia, não. Ah, não tomo não, né? Não, porque eu dou um jeito de mudar a minha vida pra não ter que tomar remédio, entendeu? Não, seu não. Assim, não. Por exemplo, se não pode comer açúcar, não vou comer açúcar. Por exemplo, eu não posso beber nem comer chocolate, então eu não como. Porque se eu comer, daí eu vou ficar doente. Ah, vai ficar doente, né? Tem uma entrevista que você foi lá no Barreiro, lá com o seu esposo da Maria José, lá, que ele mostrou um cipó. Cipó São Domingos ou cipó Cruz? Então, aí ele disse que é muito bom pro rim, né? Aí foi, a minha tia foi lá, ele deu o cipó, sabe? Não é cipó uva, não, né? Não, é um cipó... É um amargo.
É um amargo. É, então você é acredita, minha tia que mora na cidade, ela mora no térreo, mas ela tem um monte de plantação, que tá a coisa mais linda. Ah, ele plantou lá? Ela plantou lá, aquela que tá, aquela loira que tá lá, inclusive ela toma. E ela tinha muita dor, que ela tem pedra no rim. Nossa, ajudou, auxilia muito. Isso, né? É bom pra rim, pra fígado também. Pra fígado. É bom demais. E ela falou que, nossa, desde o dia que ela tomou, deu um melhor, melhorou bastante. Eu não sei conhecer esse cipó no mato, né? Eu queria saber pra poder espalhar mais. Então, é verdade. E pior, que e é tem, bom, né? Tem, é bom, é. Ele me achar, deu. Se eu achar, eu guardo o senhor. Mas o senhor conhece? Eu conheço esse pó, é o buta. Tem o buta. Pode ser, pode buta, ser buta também. O buta, algum tomar na pinga e algum vai. E algum é margoso também. É margoso. É. Mas que lá cura qualquer dor por dentro, é bom para o machucador, para dor por dentro, para dar. Tira a dor das pernas, dos ossos. Na verdade, eu quero saber conhecer, para quando encontrar no mato, poder falar para as pessoas. Sim. Divulgar. Né, divulgar, né? Eu gosto de divulgar essas coisas. É uma coisa natural e que faz bem, né? Pois é. Isso daí mesmo, no dia que eu tinha visto a reportagem, eu falei lá pra ele, no dia que eu fui lá, né? Que meu sogro tá morando perto da casa dele, ele me deu. Ah. Ele me deu um pedacinho. E a minha tia plantou. Plantou e deu. Tá lá, coisa mais. Me falaram feliz. Mesmo que dá pra pegar de pedaço. Eu mesmo. Falei, nossa, mas ele deu um pedacinho, é seco. Eu falei, nossa, a minha tia plantou e ela toma. Ela faz de 2 litros, sabe? Que legal. É, daí ela mistura lá mais uns remédios lá. Nossa, é muito bom. E você sabe que eu tomo aquilo, é gostoso pra mim. Apetece tomar aquele negócio. Sim. Porque eu acho que quando apetece, que deve fazer bem pra gente, né? É, e que faz o bem. É. E é melhor do que tomar esses remédios de farmácia. Ah, né? Mas não tem dúvida. E que nem o piracai também. O piracá também, tem uma amiga minha que ela sempre pede para me levar. Que ela falou que o piracá ela toma. Nossa, disse que ajuda muito. É, sabe, ela tem problema no rim, disse que ajuda bastante. Ah, pro rim também? É, ela toma. E para machucado também, né? Se tiver alguma lesão, ela coloca. Isso, é batida, né? Batida, é muito bom. Quebradura. Sim. E aquela com qualquer machucadura. Sim. É, quebradura. Inclusive a tia Tereza, no dia que fez a cirurgia da perna, né? Ela começou a tratar com esses remédios, o que cicatrizou bastante. Nossa, agora você está falando isso, eu estou lembrando. Anteontem, a minha filha, minha enteada, ela caiu no chão e fez um emplasto de piracá na mão. E ela bateu o ombro também. A mão ficou boa. E o ombro não, porque ela não colocou. Olha que diferença. É, e a minha mãe fez uma cirurgia, agora eu vou recomendar para ela tomar um chazinho de piracá isso, também. Eu achava que antes era só passar na lesão, mas aí... Pode tomar pode também. Aí eu falei, nossa, é muito bom. Eu vou ver se eu boto uma imagem do piracá aqui, para a turma saber como que é. Eu tenho lá em casa, depois eu vou filmar lá, tá bom. A imagem dele lá. Não, eu tenho em casa também, se a gente esquecer, né? A gente vai lá. Ô, seu João, eu agradeço a nossa conversa, o senhor tá louco para dar uma fumadinha, né? Vamos voltar para casa lá? Vamos voltar então? Vamos voltar. Vamos lá. O seu João, o que falar, ele topa, eu já percebi, né? Ele é conhecido aqui do bairro, viu, Chico? Isso daqui, nossa, é o braço direito de todo mundo aí. Ih, o pessoal me quer bem aqui. Olha, gente, que legal esse cogumelo. Olha que legal. É cogumelo aqui mesmo. Você encontra sempre desse? Eu sempre encontro aqui pro caminho. Cogumelo. Esse aqui é remédio mesmo. É remédio isso aí? Remédio. Esse aqui é remédio pra pressão, pra colesterol, pra dor de cabeça. Mas esse branco aí? É, o branquinho. É, porque tem dele. Vários tipos, né? É. Agora, eu tô vendo que tem aqui umas plantas. Essa aqui o senhor conhece? Essa uma aqui? Esse aqui é azedinho. É azedinho, sabe? E o senhor come esse, não? Esse aqui... Esse pode comer, esse pode comer. Esse aqui é gostosinho. É gostoso, né? Eu gosto disso aí. É azedinho. Esse aí, quando não tem couve, vai esse aí mesmo. Olha quanto que tem aqui, ó. Tem bastante mesmo. É, Leandro, você sabe, você conhecia isso aí, não? Eu já ouvi falar de vocês aqui. Mas olha isso aqui, ó. Isso aqui é, pra mim, é melhor que couve até. Ah, é? Refogar isso aí. Faz salado, faz refogado. Faz tempo que você mora em São Francisco? Faz uns 4 anos, mais ou menos. Mas eu morava na roça faz 40 anos. Você mora que você mora que é seu mesmo? Não, eu não quero ter mais nada meu. Eu quero alugar só. Ah. A gente tem as coisas nossas, tem que pagar imposto, tem que cuidar, tem que pintar, não sei o que, dá muito trabalho. Dá muito trabalho mesmo. Eu já tive, eu falei, não quero mais isso, não. Não, mas é mesmo. Eu, pra mim, imposto, uma coisa, outra. É porque esse meu trabalho que eu faço, se eu tiver solto, é melhor.
É mais forte, porque você vai pro lugar. Vai pro lugar, se eu quiser amanhã ir pro canto, eu vou. É, lógico mesmo. E não é gostoso, né, que você vai ter conhecimento, cada dia conhece mais. Ah, é, não, o povo convida eu pro Brasil inteiro. Eu Brasil vejo. Inteiro, né? Sem falar no mundo aí, no outro lugar. E é legal, né? É um trabalho gostoso. É um trabalho gostoso, é legal. E é um trabalho gostoso, né, Zan? Aceitado a proposta de vida. Ah, claro. E esse aqui, o senhor conhece? Ó, esse aqui também é remédio, ó. É remédio, né? Tranchagem. Ah, é mesmo. Esse aqui é pra dor também. É pra dor, né? É pra dor, é. Ah, é mesmo. Isso é bom. E dá pra comer também. Qual que é? Esse aqui, filha. Você conhece, já viu muitas... Muita vez na sua vida, você já viu esse aqui. E não, esse aqui não é aquele só que a orelha de é gostoso, lebre, não é? É gostosinho? Ah, ele come, olha que legal. Ele faz come. Pode comer mesmo. Outro que dá pra comer, que é remedião mesmo, é o picão, picão preto. Ah, picão preto, né? Nossa, aquilo ali você pode comer direto e quando não tiver verdura, pode comer ele. Ah, pode, né? É, igual serraia, caruru, esse aí você conhece, né? Ah, conheço. É bom, né? E é bom pra saúde, não é só que dá pra comer, não, ele vai bem mesmo. É, isso que é importante, né? Mas muito prazer em conhecer o senhor, senhor Jesus. Ah, que bom. Fico feliz também. É, agora que o senhor já se soltou um pouquinho, no começo eu estava meio tímido. No começo estava meio retraído, meio né? Quietão. Quem que será esse homem chegando aí com essa máquina, né? Mas agora a gente nunca apareceu. Graças a Deus. É bom a gente ter contato, conhecer a pessoa, não é mesmo? É bom. Eu gosto muito. É bom conversar, porque a alegria da gente, o senhor fica, é conversar, dar risada, contar causo. Ah, contar causo. Agora ele tá soltando. Agora começou. Apertou o botão certo, né? Agora apertou o botão certo. É. Ô, seu João, e com as bananas ali atrás, o que é prata? Com as bananeiras ali. Ali, ó. Esse aqui é prata. É prata, né? Prata. Tá bonito. É bonito, né? Os pés tá bonito, né? Dá cacho bom? Dá cacho grande. É. O dique da banana aqui, eu vou dar um cacho, senhor. Tá bom, obrigado. Pode ficar cegado aí. O dique de ideia aqui, eu não esqueço o senhor, não. Tá bom. Eu vou voltar aqui. Vou voltar o dia que você estiver trabalhando, que eu quero pegar. Vem de cegado aí, mandar mostrar. Isso, um dia mais sossegado. Comigo aí, né? Uma dique de banana aqui, eu vou guardar pro senhor aí. Ah, agradeço. Tá bom? Ó, eu tô vendo essas taboas aí. A turma costumava fazer rede, costumava fazer... Esteira, aqui, né? Isso aqui a turma fazia esteira primeiro. O senhor lembra? Ah, lembra. Minha mãe fazia esteira aqui. O senhor dormia na esteira que a mãe fazia? Fazia. Fazia esteirinha. O senhor não aprendeu? Eu tentei aprender, mas não consegui aprender. É. Eu quero ver se eu aprendi. Como é que era? Como que ela amarrava? Era com cordão ou com cipó? Eu comprava o barbante. Barbante, né? Barbante, comprava... Criava dois, cortava dois pauzinhos. Isso. E ali, para fazer a esteira, ele passando, um por um. Isso, passava um, passava outro, passava um, passava outro, passava um, passava outro. E fazendo. Sim. Era fazer esteira aqui daqui, assim, ó. Para dar dormir. Para dormir. Para dormir. Mas vocês tinham cama, era geral? Como que era? Na cama nossa era geral. Era um tarimba? Era tarimba. Isso, era tarimba. Era tarimba. Olha lá, não pode cair aqui, hein, Jasmin? Pode cair também. Tá? Cair cai dentro d'água aqui, não. Antigamente eu dormia na esteira. Como é que é? Antigamente eu não dormia mais na esteira. Ah, vocês dormiam na esteira, né? Na esteira. Aí, abriu o tempo, hein? Hã? Abriu o tempo, ó. Tá um sol. Graças a Deus. Graças a Deus. Olha lá, vou mostrar. Olha lá o que tá acontecendo. Oi, Eliana, eu escutei você chamar pra comer? Isso, então vamos explica, almoçar? Vamos, explica pra nós o que tem de comida. Bom, esse aqui é um peixe ensopado, né? Peixe ensopado, que peixe é esse aí? Olha, esse aqui eu ganhei do meu patrão. Olha, esse irmão parece que gosta muito de ser. Esse aqui é... Esse daqui é o feijãozinho que eu fiz. É aquele feijão que quase virou sopa. É. E esse aí? Essa é uma costela que eu fiz com batata. Eu pretendi fazer com mandioca, né? Mas... Você acredita que ontem eu comi na Alexandrina costela com batata? É. E ela faz muita coisa gostosa. Esse é um macarrãozinho com sardinha. E esse aqui? Esse é o arroz. Então, eu quero ver alguém fazendo prato que eu quero filmar. Tá bom. Senta aqui, Marco. Quem que tá com fome aí primeiro? Você quer comer, Marco? Não tenho, não tenho. Vamos fazer o prato do meu pai. Ó, na verdade, minha mãe, ela sempre gosta de comer a última aqui, mas hoje ela é a primeira. Ah, não, eu não, ele que vai tirar pro meu. Coloca pro pai aqui, pra ele ver o pai comer. Não, é só pra ver. Panela. O pai come na panela. O pai gosta de comer na panela, gente. Ah, é? Então tem que
arrumar a panela. Ele não gosta de. E de colher, lógico, né? É. De colher, tinha certeza. Eu também, eu gosto de comer de colher. É? Vai filmar, então, né? O pai gosta de comer na panela. Porque a comida é a hora importante. Primeiro o feijão. Primeiro o feijão, vem. Pra ter a panelinha. É a panelinha. Depois, tio. Você come com farinha? Também, tio. Ó, aqui, ó, a farinha. Cadê o tio? Cadê a pimenta? Agora pimenta. Ah, ele vai botar farinha mesmo, olha lá. Ah, farinha. Ele gosta mais de farinha. Ah, essa coisa. Ele gosta, né? Parece que eu tava adivinhando já. É desse jeito que ele gosta. E eu não faço pra ver, é ele que faz. Até pra levar no serviço. Eu também, eu gosto de fazer meu prato. Eu gosto que os outros fazem, porque os outros não sabem o que, que eu quero comer. Completamente. As quantidades, não sabem nada. Né? Essa aqui é até pra levar no serviço, eu que faço comigo dentro. Não, quero perguntar pra ele que peixe que é esse aí. Que peixe que é, Leandro? Não, eu acho que não é salmão. Meu patrão salmão. Fala, não é salmão. Eu sou ele falou o nome, eu esqueci. Mas é um peixe com nome meio diferente, que diferente. É do mar. É do mar? É, ele. Ele fez lá, sabe? Aí ficou maravilhoso. Ele me deu. Do mar, o que será que é? Ai, mas eu vou perguntar e te mando. Tá bom. Do mar? Se é do mar, não é do bem. Do mar? Ah, bota mais gordura. Ah, ó. Ó, isso aí que a sua diabetes adora, viu? Olha lá. É. Olha lá, o diabetes do pai adora. Só pra eu falar pro senhor, porque a sua diabetes gosta muito disso aí. Ela gosta. Mais que o senhor. Aí o moitinho, pimenta. Pimentinha. Pimentinha. É. Tem algum pratinho, eu vou almoçar também. Eu vou almoçar, mas eu quero primeiro filmar o senhor. Não, ele quer filmar depois. Quero... Olha que lindo os gatos, gente. Eu saí do meu filho. É dele? É. Oi. É os dois casalzinhos. Agora eu tô filmando o vô. É. É o xodó dele. É o xodó do Neal mesmo. E onde que o senhor gosta de comer? Que lugar? Pra fora. Pra fora. É. Pimenta. Pimenta. Esse aí foi a dona Bertina que fez? Esse aqui foi a que fez. Pimentinha. Olha o pratinho gostoso. Meu, benção de Deus, cara. Vamos lá filmar o senhor comendo. Depois eu faço o meu prato. Ô dona Bertina, por que a senhora é a última para comer? Sempre quando eu trabalhava fora, eu já costumava ficar pra último, porque a gente, enquanto eu servi todo mundo, depois que eu servi pra comer. Entendi. Aí o que sobrar já é seu mesmo, né? É, sobra, porque eu como muito pouco. A senhora come pouco? Eu como, não sou de muita comida, não, porque eu tomo remédio, pressão, tal coisa. Então eu só belisco, né? Entendi. É, eu não como assim de coisa, não. Beleza. Mas é, eu sempre, não esquenta não, eu sempre fico por último mesmo, sim, toda a vida. Eu também, eu gosto de ficar por último. É, eu gosto de fazer meu pratinho, me cegando, por último, tá sempre. Agora o senhor, viu? Tá, não, agora eu vou filmar ele comendo. Claro. Por favor. O hobby da minha mãe é comer de pé, viu, seu Chico? Eu já sei o tipinho que é. Eu vou comer pé. Sai, sai! Sai daí, cachorro! Sai! Sai daí! Quem gosta disso? Vem almoçar! Vou! Vem comer sim! Olha! O dona Bertina, eu não posso. Tem coisa que eu não posso perder! Ah, é! Isso aqui é muito bonito! É! Coração, é! Não pode perder lenha, né? Não, eu tiro pra fora. Sabe o que eu fiz? Foi eu que enfiei pra dentro. Não. Pra ficar bonito quando eu tava filmando o seu João. Sei. Que ele tava comendo e aí precisava de uma chama. Ah, foi eu que me acendi. Entendi, entendi. Bonitos os bichinhos, né? Lindo. É. Eu quero ver a senhora comer depois, viu? Ah, vai esperar por mim, não. É por mim. Então tá se bom. Se eu como de pé, comida meu, comida passarinho. Tá bom. Vai lá, Chico. Eu vou tirar. Ok.
também? Vamos tirar. Ô, Jacinto. Vem comer. Vem, Geraldo, comer. Geraldo. Faz o prato seu também, a ver você fazendo. Isso. Gosto de farinha. Ah, você também é da farinha? Ah, eu gosto. Gosto de farinha. Farinha de milho, né? É, farinha de milho. A farinha de milho é bom pra tudo, gente. Faz farofa, virado. Sim. Até bolo dá pra fazer em vez de trigo, faz com. Em vez Sim, de fubá, né? De fubá, eu fiz uma vez, ficou bom. Dá certo, dá certinho já. Eu fiz uma receita uma vez desse jeito. Ficou maravilhoso. Ela sabe filmar.